Fala galera, trazendo aqui para vocês mais um videozão no canal. E no vídeo de hoje eu trago aqui um vídeo de atualização da seta Rambar. Dessa vez a gente vai fazer a instalação do kit universal com lâmpada de LED. Então já fica ligado nesse vídeo que vai ter muito pulo do gato, muita dica importante para você aí desse lado deixar o seu possante mais bonitão. E olha, antes da gente ir para a vinheta aqui do canal, já quero falar aqui para vocês que aqui no canal da Autotec tem um vídeo no qual eu já ensinei a fazer essa seta Rambar de maneira bem baratinha. Galera, eu gastei menos de R$30 para poder fazer a seta Rambar que eu tenho atualmente no meu carro. Mas eu acabei vendo aí, né, o pessoal utilizando essas lâmpadas aqui, ó. Lâmpadas de LED com o kit adaptado, né, que seria o kit universal, que são esses bocais aqui, junto desses aparelhos aqui. Eu resolvi comprar para mim atualizar lá no meu possante. E no videozão de hoje, você aí desse lado vai acompanhar essa atualização e aprender a fazer os pulos do gato para fazer isso daqui funcionar sem dar conflito com o sistema do carro. Fica tranquilo, vocês vão ver tudo de maneira detalhada aqui nesse vídeo, porque pessoal, se colocar só a lâmpada LED, sem colocar esses carinhas aqui, a seta lá dentro do carro fica batendo rápido, como se tivesse queimado. Mas fora, tudo funciona. Mas fica tranquilo, eu vou mostrar para vocês tudo isso hoje na prática. Então, antes da gente ir lá para o possante e começar essa instalação, vamos para a vinheta aqui do canal. Vamos lá? Pois é, meus amigos, como eu falei para vocês logo na entrada do vídeo, no videozão de hoje, você aí desse lado vai me acompanhar nesse upgrade que eu vou fazer lá na seta Rambar do meu possante, hein? Já tô com um kitzão aqui, ó, já vou mostrar para vocês tudo de maneira bem detalhada, vou mostrar de pertinho aqui qual que é a função de cada um desses carinhas aqui que a gente vai instalar lá no possante. Como eu falei para vocês logo na entrada do vídeo, aqui no canal, há mais ou menos um ano atrás, eu já fiz um conteúdo ensinando a fazer essa seta Rambar de maneira bem baratinha. Na época, galera, eu gastei algo em torno assim de R$27. Foi menos de R$30 para poder fazer a seta que eu tenho hoje lá no meu possante, tá? Então, chegou a hora da gente fazer essa atualização. Eu acabei vendo, né, esse padrão aqui novo dessas setas aqui. E pessoal, fica muito bonito, fica muito forte. Não tem nem comparação com as que eu tenho atualmente no carro. Literalmente assim, dá pra ver que é bem amadora que eu tenho hoje lá no possante. E com isso, eu resolvi comprar esse kitzão aqui e trazer aqui, ensinar pra vocês aí desse lado como que se faz esse procedimento de instalação e mostrar para vocês que é possível também a gente colocar a seta de LED lá no possante sem ficar com aquela seta rápida lá no painel do carro. Existe um pulo do gato, né, como eu falei para vocês, e o pulo do gato nesse cenário tá aqui, são esses cancelers aqui, que é o nome desse aparelho. Isso daqui é necessário para a gente poder instalar no meio da nossa instalação para que não fique batendo a seta rápido lá no painel do possante. Mas como eu falei para vocês, tudo isso daí eu vou mostrar para vocês de maneira bem detalhada. Mas antes da gente ir lá no carro fazer essa instalação, né, já iniciar essa parte da desmontagem, trocar tudo por lá, vamos vir aqui para a bancada que eu vou mostrar para vocês de maneira bem detalhada os cancelers, vou mostrar aqui para vocês as lâmpadas e esses bocais universais aqui. Tem um pulinho do gato aqui também que é importante você ir desse lado fazer e tudo isso daí você vai aprender agora. Vamos vir aqui para a bancada. Bom, galera, como vocês estão vendo aqui, ó, eu já tô com todo o material que a gente vai estar utilizando aqui, né, para a gente poder fazer essa montagem e esse upgrade lá no possante. Vou mostrar para vocês aqui tudo de maneira bem detalhada e se atentem, tá, às dicas que eu vou passar aqui agora para vocês, principalmente em cima dos receptáculos, tá? Bom, por falar nisso, vamos começar aqui por eles. Vou colocar aqui no cantinho esses daqui, que eu já vou falar para vocês o que que é. E vamos lá. Galera, esse daqui, ele é um receptáculo universal. Como vocês podem ver aqui, ó. Ele é um receptáculo onde a gente vai inserir a lâmpada
E aqui nós temos três perninhas. Nós temos a perninha negativa e duas positivas. Como que a gente vai fazer a ligação lá no carro, né, utilizando esse bocal? Vou passar aqui um panorama para vocês, tá? Mas eu vou mostrar para vocês isso na prática, beleza? Bom, nós temos aqui a perninha preta negativa, a gente vai ligar no negativo da lâmpada de seta. Nós temos esse positivo aqui, que nós iremos ligar no positivo da lâmpada de seta. Pronto, aqui nós já alimentamos o polo que vai fazer a lâmpada piscar. Essa outra perninha aqui, nós vamos fazer uma derivação do pingo do farolete, né? Que seria a meia-luz. Joga o positivo aqui, que quando a gente acender a iluminação no veículo, ele vai deixar a lâmpada de dois polos acesa, e quando for necessário acionar a seta, ela vai manter a lâmpada acesa e vai piscar mais forte. Então, é assim que nós vamos fazer a ligação, né, desse receptáculo universal. Galera, aqui eu quero passar uma dica para vocês que é bem importante, tá? E essa dica fica aqui dentro, ó. Fica exatamente em cima da cabeça de conexão aqui dos polos positivos, que é o que vai fazer a seta acionar e ligar. Pessoal, vou até aproximar aqui para vocês verem, ó. Nesse caso aqui, o meu receptáculo, ele tem aqui, ó, essa base lisa com as cabeças para fora. Existem alguns outros modelos desse conector universal que eles trazem essa base aqui com um vinco para dentro. Ou seja, o terminal de conexão, ele, em vez de ficar exposto igual esse daqui meu, ele fica meio escondidinho. Pode ser que não dê contato em alguns cenários aí, né, de alguns modelos de lâmpada. O que, que seria interessante fazer para a gente poder garantir a conexão aqui? Seria interessante a gente fazer um ponto de solda em cima de cada terminal, como eu já fiz aqui, ó. Eu fiz aqui para eu poder demonstrar para vocês, tá? Esse ponto de solda, ó. Vocês podem ver, ó, que nesse daqui, que eu já fiz o ponto de solda, engrossou bem as cabeças aqui da conexão. Esse outro aqui, ó, eu deixei no padrãozinho que veio, né, original, para eu poder mostrar aqui para vocês, ó. Vocês podem ver que a cabecinha desse daqui é bem menor, ó. Vou comparar os dois aqui, ó. Um do lado do outro, ó. A gente consegue ver que tem uma diferença grande, né, na área de conexão aqui. Então, é interessante, pessoal, vocês fazerem, tá, dessa maneira aqui, engrossar essas cabeças aqui, principalmente se o receptáculo universal de vocês, eles forem dessa maneira que eu falei, né? Se eles tiverem aqui esse acabamento um pouquinho para baixo, né, deixando o ponto de conexão não exposto como esse. Nesse cenário aqui, eu não tenho necessidade nenhuma de fazer esses pontos de solda. Por quê? Aqui, ó, a gente consegue ver que as duas cabecinhas, elas ficam 100% expostas aqui. Então eu posso colocar qualquer lâmpada que vai dar contato. Eu só estanhei esse daqui para poder mostrar para vocês, né, como que tem que ficar. Que existem alguns outros modelos, como eu falei, né, que em vez dele deixar a cabeça assim exposta, ele acaba afundando ela um pouco. E aí é onde pode não dar uma boa conexão com a lâmpada do LED. Bom, então o pulo do gato, galera, em cima dos receptáculos, é esse daqui. É se atentar a esse detalhe, tá? Isso é bem importante você ver antes de fazer a instalação, porque tá fora, tá mais fácil de mexer, tá mais fácil de desmontar, como vocês estão vendo aqui, beleza? Bom, meus amigos, vamos para os próximos itens. Então, esse daqui a gente já falou. Vamos falar agora a respeito desses dois carinhas aqui, ó. Esses daqui são os famosos cancelers, tá? Esse daqui, galera, ele é um canceller de alta qualidade, ó, como vocês podem ver, ó. É um produtinho já premium, né? É um produtinho top de linha. Esse canceller aqui, ele é utilizado na nossa instalação para poder aumentar a corrente do pulso que vai para a lâmpada. Por que que tem que usar esse carinha, tá? Não é em todo carro que é necessário usar o canceller. Por padrão, se o seu carro não veio com lâmpada de LED de fábrica, você tem que usar esse carinha aqui. Se ele já veio com lâmpada de LED de fábrica, provavelmente você não vai usar esse canceller aqui. Esse carinha aqui, ele faz a função de aumentar a corrente do pulso que vai na hora que a gente vai dar a seta do veículo, tá?
Quando a gente vai fazer, né, essa parte de trocar a lâmpada de halógena para uma lâmpada de LED, o LED ele consome bem menos. Então existem alguns cenários aí, principalmente em cima, né, do Civic geração 8, quando a gente coloca só a lâmpada sem o canceller, na hora que ela vai dar a seta, lá no painel é como se ela tivesse queimada. Ela bate muito rápido. Ela dá seta, tá ligando lá fora, tá fazendo tudo que precisa. Mas dentro do veículo, ela dá como se tivesse queimada. A seta ela bate muito rápido no painel. Aí é onde entra esse carinha aqui. Por isso que eu já comprei aqui o jogo, tá? Do canceller. Vai um pro lado do motorista, outro pro lado do passageiro. E aí a gente vai conseguir fazer, né, a eliminação desse erro no painel do veículo. Esse daqui é um canceller de 25 watts por 6. Então tem dois aqui, um para cada lado. É exatamente nesse cenário que a gente utiliza esse carinha aqui. Bom, vamos deixar ele aqui de lado. E vamos vir pro último item, tá? O último item é a lâmpada de LED. Essa daqui é a lâmpadazinha de LED de dois polos, tá, galera? Aqui é necessário que seja de dois polos para a gente fazer esse esquema, para a gente fazer o acendimento junto com a piscada da seta. Então aqui vocês estão vendo, ó, essa daqui é uma lâmpada que tem 75 LEDs no total, né? Aqui nós temos os dois polos. E em alguns cenários, galera, também é legal você engrossar essa partezinha aqui da lâmpada para ela dar um bom contato. Principalmente, né, se for nesse cenário, como eu falei para vocês, né, do receptáculo, quando ele vem com essas partes aqui do contato muito afundada para dentro. Nesse cenário, é legal a gente engrossar tanto do receptáculo quanto da lâmpada. Tudo isso daqui é solda, tá, galera? Não é solda especial, nada disso. É só solda. Aqueceu aqui, ele vai derreter, joga mais estanho aqui em cima e já era. Sem dor de cabeça. E como vocês podem ver aqui, pessoal, ó, ela encaixa perfeitamente aqui no receptáculo, ó, e fica bem travada, tá, galera? Aqui, ó, não tem essa da lâmpada se soltar, não, tá? Travou ela aqui dentro, já era. Ela fica 100% conectada. Bom, meus amigos, como vocês estão vendo, então, a gente já conheceu aqui, né, tudo que é necessário para a gente fazer a nossa instalação. Logicamente que além disso a gente vai usar fita isolante e se precisar a gente faz alguma extensãozinha com um pedacinho de fio para poder facilitar ali na hora da gente manusear tudo. Mas perante, né, a tudo isso, já está tudo 100% pronto aqui para a gente chegar e fazer a instalação no poçante. Antes da gente ir fazer essa instalação lá no carro, eu vou testar essas duas lâmpadas de LED aqui na bancada. Como eu tenho a fonte aqui, então para mim fica tranquilo fazer esse teste, né? Posso testar elas em cima do bocal ou também posso testar elas direto e eu vou mostrar aqui para vocês esse teste aqui para a gente ver se está tudo funcionando as lâmpadas, tá? O canceller não adianta a gente testar na bancada porque aqui tudo vai funcionar sem dor de cabeça porque é a tensão correta. O canceller tem que ser no carro, não tem para onde correr, beleza? Bom, meus amigos, vamos vir aqui para outra bancada para me mostrar para vocês aqui esse teste aqui das lâmpadas. Vamos lá. Bom, galera, vamos lá. Vamos fazer o teste aqui, tá? Aqui a gente pode testar a lâmpada de duas maneiras. Como eu falei para vocês, né? Eu tenho aqui o receptáculo, tenho aqui as fontes, tudo belezinha. Vamos testar da primeira maneira, que seria a maneira direta. Vou encostar o negativo aqui na lataria e peguei aqui o positivo, ó. Encostei, acendeu, tirei. Vou testar o outro polo, ó. Encostei, acendeu, perfeito. Então, uma lâmpada a gente já sabe que está 100% funcional. Show de bola. Essa daqui está perfeito o funcionamento. Vou colocar ela aqui de volta. E essa outra lâmpada, se eu quiser testar aqui no receptáculo, eu também consigo estar fazendo o teste. É até bom a gente testar no receptáculo, que daí desse jeito a gente já elimina aquela possibilidade, né, da lâmpada não funcionar ou trabalhar intermitente por causa dos polos, né, aqui dentro. Bom, nesse cenário, a gente vai decapar aqui essa parte da traseira aqui da lâmpada. Então, ó, negativo, cai fora, positivo, positivo, beleza. Bom, galera, então agora vamos fazer o teste, né? Cheguei aqui, ó, com a minha garra, vou encostar aqui no positivo. Beleza, lâmpada acendendo. Vou encostar no outro positivo. Perfeito,
Bom, meus amigos, então, como a gente viu aqui no teste aqui de bancada, nós já temos tudo 100% funcional. Bom, meus amigos, nesse momento do vídeo, tá? A gente está se preparando aqui para poder fazer a instalação na prática. A gente já conheceu os cancelers, entendeu para que, que ele vai ser utilizado aqui no nosso cenário, conhecemos aqui as lâmpadas de LED, fizemos o teste para ver se está tudo 100% funcional, passei a dica aqui para vocês do receptáculo, isso daqui também é bem importante você aí desse lado ficar ligado, e eu também comentei com vocês a respeito, né, de engrossar um pouco mais dessa solda que fica aqui na bundinha do LED. No meu cenário, eu não vou precisar fazer isso, porque é como eu expliquei para vocês. As cabecinhas aqui, ó, de dentro do receptáculo, ela é 100% exposta. Então eu posso colocar a minha lâmpada aqui, girar, que ela já fechou o contato. Nesse bocal aqui, tá perfeito, não precisa dessa adaptação. Mas existem alguns outros bocais que tem que fazer esse pulo do gato. Esse daqui, como eu falei para vocês, não tem necessidade. Tem uma versão branca desse bocal aqui, que é danado para vir desse jeito que eu comentei aqui, com os polos para dentro. Então se atenta nisso antes de você fazer a instalação. Por quê? Tá para fora do veículo. Depois que você interligar tudo lá no carro, fica ruim, fica cortando, tirando, refazendo. Então é melhor fazer tudo que necessita antes da gente fazer a instalação. Na parte da instalação, a gente vai utilizar material comum, né? Alicate de corte, fita isolante, e vamos fazer a ligação. O mais importante aqui do negócio é a ligação correta. Por isso que eu estou falando aqui para você desse lado, que assista o vídeo até o final primeiro, para depois executar no seu veículo sem ter dor de cabeça. A partir de agora, a gente vai lá no Poçante e vamos fazer a interligação das lâmpadas e também vamos fazer a interligação dos cancelers, tá? Esse carinha aqui não instala de qualquer jeito. Tem um jeito específico para poder instalar ele e eu vou ensinar para vocês nesse vídeo. Bom, a partir de agora, a gente vai lá na garagem começar essa parte prática. Vamos lá! Bom, galera, já chegamos aqui na garagem, o Poçante já está prontinho para receber o upgrade, tá? Já estou com o material tudo separado aqui no cantinho, ó. Estou com as ferramentas aqui que a gente vai estar utilizando, tudo isso eu vou mostrar para vocês de maneira detalhada. Tá aqui as lâmpadas, já no bocal, tudo no esquema aqui. Pessoal, quero mostrar para vocês, antes de eu começar essa desmontagem por aqui, quero mostrar para vocês a tonalidade aqui da setinha, né? É, como eu falei para vocês lá no início do vídeo, eu tenho já uma seta âmbar instalada aqui no carro, só que foi uma que eu fiz na época. Então dá para notar que ela não está muito clara. É, na gravação pode ser que até apareça, né, essa parte laranja um pouco reforçada. Mas olhando aqui a olho nu, dá para a gente ver que ela está bem clara, ela não fica no mesmo padrão do que a de LED. Eu tenho um sistema instalado aqui nesse carro que quando eu destravo o veículo no período da noite, ele acende as luzes de maneira automatizada. Se eu destravar aqui agora, como ele está pegando a luminosidade aqui da garagem, não vai acender. Eu quero mostrar para vocês também esse sistema, que é um sistema que nós desenvolvemos aqui no canal. Então vamos lá, vou apagar a luz aqui, luz apagada, vou chegar aqui e destravar o carro, ó. Destravei, automaticamente ele fez aí, ó, o acendimento dos faróis que estão configurados aqui para acender quando a gente destrava o veículo. Vou acender aqui a luz novamente, ó. Tá tudo acesinho, show de bola. E aqui a gente consegue notar, ó, a tonalidade da cor aqui da lâmpada. Dá para ver que tá um laranja um pouquinho claro. Olhando, né, através da câmera, a gente tem a impressão que ele tá bem laranjão, mas não tá, galera. Ele tá bem fraquinho. E aqui, ó, ele também tem a setinha, mas seguindo a mesma ideia. Dá para olhar aqui e ver que ele está bem fraco. Vocês vão ver que o LED é muito mais forte. E vocês viram que o carro ele se travou porque eu não abri a porta. Vocês viram que desligou tudo de maneira automatizada. Esse é o sistema Lighton que nós desenvolvemos aqui no canal. Bom, vamos parar com essa... Bom, meus amigos, agora vamos partir aí para a instalação na prática, né? Vamos desmontar essa frente aqui, não precisa retirar, mas a gente vai deitar ela aqui
para a gente poder manipular melhor os cabos. Pelo motivo do cabo ser curto, é melhor a gente fazer dessa maneira para a gente ter espaço para poder mexer. Bom, meus amigos, vamos lá. Vamos dar início nessa parte da desmontagem. Vamos destravar de novo aqui o poçante. Beleza. Chegou aqui dentro. Vamos abrir o capô. Vou até aproveitar também para a gente desligar aqui o sistema. Esse daqui é o sisteminha que faz a ligação automatizada dos faróis, como vocês viram. Vou aproveitar, baixar aqui, ó, os vidros aqui do poçante. Vamos baixar ali também, show. Ó, aquele espelho smart, que bonito, top demais. Bom, meus amigos, beleza. Vou retirar aqui, ó, a chave. Vamos vir aqui para frente. Abrir o capô aqui, ó, no maquinão. Vamos prender ele aqui. A gente vai começar desmontando essa parte aqui primeiro, tá? Essa testa aqui. Desmontou ali. Vamos retirar parafuso que tem escondido aqui, ó. Aqui dentro nós temos um parafuso aqui no canto. Temos aqui também do outro lado. Então retirou esses dois parafusos aqui. A gente já solta essa aba lateral, tanto desse lado quanto do outro. E aqui a gente vai achar os parafusos que fixa essa grade aqui na frente. Esses parafusos ficam escondidos por baixo dessa peça, então por isso que tem que tirar tudo. Então, meus amigos, vou posicionar vocês aqui no cantinho para vocês acompanharem essa desmontagem. Bom, meus amigos, com o auxílio aqui, ó, de uma chave de fenda, como vocês podem ver aqui, ó, a gente vai utilizar essa ponta da chave como auxílio, né, para a gente retirar as presilhas que segura a peça. Vamos começar pela primeira presilha aqui lateral, inserir ela aqui, ó, venho torcendo devagarzinho até eu conseguir levantar a presilha. Se tiver muito preso, é legal você utilizar uma pontinha mais fina para poder entrar por baixo da peça e aí depois você fazer a torção para retirar a presilha. Presilha número 1 retirada. Essa daqui não teve jeito, quebrou. Depois a gente põe outra no lugar. Aproveitando, galera, fica até de dica aí para vocês, tá? Ó, vocês viram que eu acabei de quebrar uma presilha aqui. Essas presilhas, elas são ressecadas por causa da temperatura do motor. Então já fica esperto porque vai quebrar. Na hora que for tirar, vai quebrar a presilha. Mas vamos lá, vamos dar continuidade porque agora a peça já está solta. Com a peça solta, a gente tira aqui, ó, essa ponta, vem jogando para trás. Com a peça solta aqui também, a gente vem jogando para trás e levantou a peça retirada. A gente precisa retirar essa parte da testa aqui, né, desse acabamento da peça, por causa dos parafusos que segura a grade frontal. Então agora a gente vai começar a remoção desses dois parafusos. Um fica aqui nesse canto e o outro aqui nesse canto. Parafuso número 1 retirado. Parafuso número 2 retirado também. Vocês devem ter notado que eu utilizei duas chaves diferentes para poder retirar esse parafuso. Uma foi a chave de fenda e a outra foi essa chave torque. No meu cenário aqui, eu tenho um parafuso que estava espanado. Como ele foi cortado a cabeça aqui, eu utilizei a chave de fenda para poder retirar esse daqui. E o outro parafuso que está bom, eu retirei utilizando a chave torque. Essa chave torque aqui, ela é da numeração T27. Essa que é a numeração dessa chave torque, para você retirar os dois parafusos, né? Caso não esteja espanado. Se tiver espanado, você vai ter que estar utilizando uma chave de fenda ou a outra boca, né, que pertence ao parafuso novo. Nessa parte aqui, a gente pode puxar aqui, ó, e jogar esse cabo por trás da peça. Desse outro lado aqui também, a gente joga os cabeamentos por trás aqui da orelhinha que segura, né, o acabamento no local. E agora a gente vai desparafusar os dois parafusos laterais lá do cantinho. Geralmente,
Para poder desparafusar esses parafusos, você vai utilizar uma chave Phillips, que é aquela que tem a pontinha de estrela. Vai inserir aqui em cima da cabeça do parafuso. E vai retirar. Parafuso número 1 retirado. E vamos ao segundo parafuso. Parafuso número 2 retirado. Agora a gente vai fazer a remoção total do para-choque. E agora, galera, a gente vai fazer a remoção total do para-choque. A gente começa puxando pelas laterais e depois é só deitar ele para frente. Vou mostrar aqui para vocês. Prontinho, galera, para-choque retirado com sucesso. Esse vão que abriu aqui, a gente já consegue fazer tudo que necessita em cima da seta. Bom, galera, vou mostrar aqui para vocês, ó, o vão que eu falei, tá? Aqui, pessoal, ó, nós temos um vão aqui excelente para a gente poder tirar a lâmpada e mexer na fiação com espaço, sem ter dor de cabeça, tanto desse lado quanto no lado aqui que é referente, né, ao lado do motorista. Passageiro, motorista. Nós temos aqui um vãozinho legal, ó, para a gente poder mexer. E desse jeito não fica nada apertado. Como a gente vai fazer o alongamento do cabeamento, então a gente precisa de espaço para mexer, galera. Bom, nesse cenário aqui agora, a gente vai vir aqui, ó, na lâmpada e vamos fazer a retirada dela. Aqui por baixo, ó, inserindo a mão aqui, a gente já consegue chegar no polo dela. Se ficar muito ruim de inserir a mão por aqui, você vai ter que tirar uma presilha que tem escondida aqui, ó, para deixar mais largo essa boca aqui, para a gente poder inserir a mão pelo canto. Nesse cenário aqui, ó, eu retirei a presilha aqui para vocês verem, tá? Com o auxílio da chave, a gente insere a pontinha da chave aqui e torce para poder descer a trava. E agora sim, ó, a gente consegue ter um espaço bem legal aqui, ó, para a gente puxar o cabeamento, ó. Aqui agora a mão cabe tranquilamente. Inseri aqui, ó. Girei, puxei. Pronto. Acabei de arrancar aqui a primeira seta Rambler que eu fiz aqui no canal, no qual eu ensinei vocês aí a fazer esse procedimento. Como a gente vai renovar esse cabeamento aqui, então por isso que eu tô optando por fazer a retirada, tá, galera? Agora é só eu puxar aqui o meu cabeamento original da seta, né? Vou desenroscar ele aqui, ó. Tô com o pluguezinho original aqui. Vou desenroscar ele aqui. Vou fazer as emendas com o novo. Bom, galera, vamos lá. Vamos dar uma olhadinha bem de perto aqui. Como eu mostrei para vocês, tá? Então eu tenho aqui o meu positivo do farolete chegando aqui. E aqui eu fiz aquelas derivações que eu tava mostrando aí para vocês no take atrás. Positivo da seta, da piscada. E o negativo que vai alimentar o meu circuito aqui. Então, se eu ligar o farolete, já acende essa lâmpada aqui. Só que se eu der seta, ela vai piscar. Porém, lá no painel do carro, ele vai mostrar como se não tivesse lâmpada, por causa do consumo. A lâmpada antiga que eu tinha aqui, era essa daqui que eu fiz há quase 2 anos. E ela é uma lâmpada halógena. Eu fiz aqui, né, essa adaptação para poder fazer a ligação e tudo mais. Porém, chegou a hora de a gente fazer esse upgrade. E para funcionar essa lâmpada de LED aqui no mesmo padrão, né, que essa daqui que é a halógena original, necessita do canceller. O canceller, eu vou colocar ele escondidinho aqui nesse canto. Sim, vai ter que furar a lataria e eu vou mostrar isso para vocês. A gente vai furar a lataria aqui, vai derivar o negativo da lataria em cima desse parafuso e a gente só vai interligar a parte positiva para poder alimentar o canceller. Desse jeito, a gente não mexe no restante do cabeamento, e aí é só colocar ele de volta aqui no receptáculo
para poder ele ficar piscando e ficar bem bonitão. Bom, meus amigos, mas agora eu vou mostrar para vocês esse LED funcionando e vocês vão ver que lá no painel a seta ela pisca bem rápido por causa que ele não identifica a voltagem aqui que o LED trabalha. O LED trabalha em uma voltagem bem abaixo do que essa lâmpada halógena, que é a original. Vamos lá no poçante. Bom, galera, vamos lá então. Tô deixando aqui o LED tudo interligado, show de bola. Aqui a gente ainda tá com o original, como vocês podem ver aqui. E aqui no poçante, tudo desligado. Vamos lá. Cheguei aqui, liguei o painel do carro, belezinha. E aqui, pessoal, o lado do motorista eu ainda não troquei. Então, ó, dei seta aqui, normal. Agora, o lado do passageiro. Olha como ele pisca bem rapidão, ó. E lá fora, ó, a gente consegue ver pelo reflexo que tá piscando a lâmpada. Mas, aqui dentro, ele ainda pisca bem rapidão. Então, o sistema do carro é como eu falei para vocês. Ele não identifica a lâmpada do LED por causa da tensão. O lado motorista, perfeito. Agora, o lado do passageiro, que é o que a gente está mexendo. A gente vê ali pelo reflexo, ó, que ele tá piscando bem rapidão. E aqui dentro o relé fica batendo de maneira mais rápida, né? Aí, ó. Bom, meus amigos, então a gente já viu que necessita do canceller. Mas vamos testar agora a iluminação. Cheguei aqui, ó. Liguei o farolete. Aqui já ligou o lado motorista. Vamos dar uma olhadinha aqui no lado do passageiro. Só pelo reflexo ali, ó, a gente já vê que já ligou. Chegamos aqui, ó, no ladinho do passageiro. Tá show de bola a lâmpada, ó, ligando perfeitinha. Eu fiz essa ligação, né, da seta conjugada em cima da ligação do pingo do farolete. Então eu virei o primeiro estágio de ligação da iluminação, ele já automaticamente deriva a ligação da energia para cá, para a seta âmbar. Bom, nesse caso, mesmo assim, com ela ligada, se a gente chegar aqui no carro e der a seta, ele também vai fazer o mesmo esquema. Ele também identifica que não tem lâmpada. Mas aqui fora, funcionamento normal. A gente consegue ver que ela acende e abaixa a luminosidade. E aqui, ó, lado do motorista, perfeito. Lado do passageiro, beleza. Então, apaguei a iluminação e agora a gente vai instalar o canceller. Bom, meus amigos, e agora chegou a hora da gente instalar esses carinhas aqui, o canceller. Aqui, pessoal, é o seguinte, você vai ter que usar dois parafusos para poder prender ele. E a gente vai estar utilizando uma broca de metal para poder furar a lataria. Eu já vou mostrar ali para vocês aonde eu vou encaixar eles. É interessante vocês utilizarem uma broca na grossura do parafuso, tá? Por exemplo, ó, a minha aqui, ela é uma broquinha de 7,64. É essa daqui, ó. Essa daqui dá a espessura do parafuso, beleza. Então eu posso furar com essa broca, que ele vai ficar bem firminho na hora que eu parafusar esse carinha aqui no lugar. Bom, vamos lá. Vou montar aqui na minha parafusadeira e eu já mostro para vocês aonde a gente vai fazer a furação para prender o canceller, tá? Bom, pessoal, vamos lá. Como vocês estão vendo aqui, ó, nós temos um vinco aqui nesse canto, que é onde eu vou colocar o canceller. Esse carinha aqui agora, ó, vocês podem ver que ele tem aqui duas furações, né? Uma em cima e uma embaixo. E ele cabe aqui, ó, perfeitamente escondidinho aqui. Então a gente vai colocar ele aqui, vamos fazer a furação na lataria. E um cabo a gente vai derivar do parafuso, que eu vou mostrar aqui para vocês. E o outro a gente vai colocar em cima da linha positiva da lâmpada, tá? Mas primeiro vamos fazer essa furação. Primeiro já foi furado aqui com sucesso, tá, galera?
Agora, para mim furar o segundo, eu vou pontilhar esse primeiro aqui, só para mim ter a referência. Então, eu vou colocar aqui, ó, parafuso. E vou rosquear ele aqui. Não precisa ir até o final, tá, galera? Beleza. Com o segundo aqui alinhado, ó, vou chegar aqui e fazer a segunda furação. Perfeito, meus amigos. Furação feita. Agora eu venho aqui, ó, com o segundo parafuso e vou parafusar ele aqui no lugar. Prontinho, galera. 100% fixo. Vou mostrar aqui para vocês bem de pertinho agora, para vocês verem como que fica. Prontinho, pessoal. Vamos lá. Vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Como vocês podem ver, ó, fixei aqui, tá? Os dois parafusos aqui. O canceller já tá presinho. Na hora que a gente colocar o para-choque, ó, ele vai ficar bem escondidinho. Ele fica bem aqui no fundo. Galera, esse lugar aqui é o lugar perfeito para você colocar o canceller. Essa perninha do canceller a gente vai colocar na lataria, que vai ser o nosso negativo. E essa perninha aqui a gente interliga com o nosso positivo. Pronto. Fez isso? Tá instalado, tá bem escondidinho. Show de bola. Agora a gente vai decapar esse fio aqui e vamos atrelar ele aqui na lataria do veículo. Aqui eu já vou dar até uma dica para vocês, tá, galera? Quando você tirar o parafuso, você vê se não tem pintura em volta da arruela. Se tiver pintura, é legal você lixar para ficar exposto o metal sem a pintura, porque a pintura pode atrapalhar no contato, né, entre o negativo e fazendo com que a seta não funcione. Então, nessa maneira, é melhor você lixar a pintura aqui, vai ficar escondido. Então, você lixa para deixar o metal exposto para você chegar aqui com o cabo decapado e aí sim unificar negativo com negativo. Bom, meus amigos, vamos lá. Aqui eu vou fazer exatamente o que eu falei para vocês, ó. Vou soltar aqui esse parafuso. Parafuso retirado. Eu tô vendo aqui, pessoal, que tem um pouco sim de tinta aqui em volta do negócio. Para a gente garantir que pegue, né, um contato legal, eu vou dar uma lixada nessa pintura aqui, o máximo que eu conseguir, e depois vou decapar o cabo, colocar aqui e já era. Nós já temos o nosso negativo feito. Perfeito, galera. Aqui, ó, vocês já conseguem ver que eu tirei bastante aqui da pintura, né, do veículo, e deixei o metal mesmo exposto. Era isso que eu precisava. Agora vem a parte de decapar o cabeamento que eu falei para vocês. Cheguei aqui, peguei o meu decapador, ó, faço uma pequena medida aqui, ó, só para mim ver se vai ficar legal. Aqui eu venho torcendo o cabeamento para ele não ficar com as pontas tudo solta. Perfeito, meus amigos. Como vocês estão vendo aqui, ó, metal exposto, tá? Agora a gente vai pegar o parafuso que a gente retirou daqui do local, vai enrolar esse metal. Bom, meus amigos, como vocês estão vendo aqui, ó, eu enrolei o metal aqui em volta do parafuso e agora eu volto o parafuso aqui para sua furação original e vou apertar ele no local. Toma cuidado para não rodar aqui o cabo e você não apertar e ele quebrar a peça, tá? Isso daí é bem importante.
Aqui, galera, ó, eu tô vendo que tá muito preso o cabo. Aqui eu vou ter que soltar esse cabo um pouco mais para ele correr livre na hora que eu for dar o aperto. Prontinho, galera. Aqui já tá tudo bem presinho, bem firminho no lugar. E agora eu vou fazer a minha ligação no positivo. Bom, pessoal, como vocês estão vendo aqui, ó, bem de pertinho, tá? O canceller já tá fixo aqui na lataria. Aqui nós já fizemos o aterramento, né, do lado negativo. Lembrando, tá, galera, o canceller não tem lado, tá? Tanto faz você colocar essa ponta ou essa. O que manda é ele tá ligado em um negativo e na via positiva, como vocês estão vendo aqui, ó. Então eu já liguei aqui, né, o meu negativo na lataria. E o meu positivo em cima do positivo da seta, tá? Aqui agora, galera, é só a gente entrar lá no carro agora e fazer o teste. Lá dentro do veículo, quando a gente acionar a seta, não vai mais acontecer aquela piscada rápida por causa do canceller, que é essa pecinha aqui. Bom, pessoal, chegando aqui, ó, já deixei aqui o painel ligado. Como vocês lembram, né? Ele tava piscando rápido e agora, ó, seta normal funcionando. E aqui também parou de piscar rápido. Aqui nós já temos a seta sincronizada com a batida, né, do relé lá dentro. E aqui agora chegamos aqui, ó, tiramos a seta, ligamos a iluminação, vou colocar a seta, ó. Perfeito. E aqui a gente consegue ver mais uma vez ela trabalhando aí, ó. Ela tá dando uma piscadinha bem de leve. Na câmera não dá para ver ela piscando, mas aqui ela está piscando, acompanhando ali, né, a seta, que é referente aí ao espelho. Bom, meus amigos, como vocês puderam ver aí, nós fizemos a instalação, fixamos o canceller, tá tudo show de bola, 100% funcional e parou de dar aquela piscada rápida lá da seta no painel. Agora, pessoal, eu vou me concentrar aqui nesse lado do motorista e vou finalizar essa instalação. Não vou mostrar aqui para vocês, eu vou simplesmente replicar o que eu fiz aqui do lado do passageiro e eu mostro para vocês já finalizado, para a gente não alongar muito esse vídeo mais do que ele já tá grande. Então, eu já volto aí. Bom, meus amigos, como prometido, eis aqui o possante finalizado com a seta de LED trocada, funcionando. Olha como ficou mais bonitona, mais clarinha, tanto desse lado aqui, que é o lado do passageiro, quanto desse lado aqui, que é o lado do motorista. Ficou top demais, demais, galera. E lá dentro do painel, nada de piscar rápido. Vou mostrar aqui para vocês, ó. Eliminamos o problema com o canceller. Aqui eu liguei o pisca-alerta para poder mostrar aqui para vocês, ó, que tá tudo perfeito, show de bola. Vou mostrar aqui para vocês, ó. Desliguei o pisca, acendi aqui o painel, desliguei a iluminação e vamos lá, ó. Seta, vamos pegar a referência ali, né, da porta ali dando reflexo, lado do motorista,
Olha que show! Show de bola, galera! Tudo funcionando perfeitamente. Vou aqui desligar essa parte da iluminação para poder mostrar aqui para vocês somente a seta mesmo. E aqui, pessoal, com os faróis desligados, vocês conseguem ver aqui, ó, piscando perfeitamente. Aqui desse lado também, que é o lado referente, né, ao passageiro, 100% funcional. Vamos dar uma olhadinha aqui dentro no painel para a gente ver também como que tá, né, a piscada da seta. Funcionando perfeitamente, galera, perfeitamente, sem dor de cabeça. Então, tá aí, meus amigos. Fizemos o upgrade da seta conjugada aqui no Possante. Bom, meus amigos, e se você aí desse lado curtiu esse videozão, vou pedir aí o seu like para que você deixe aqui nesse conteúdo. Dessa vez a gente fez esse upgrade aqui, ó, na seta do Possante e ficou bem bonitão. Eu espero muito que esse vídeo seja útil para você aí desse lado. Espero muito que você também consiga executar e deixar o seu carro, ó, filezinho aí, com essas setas de LED que fica bem bonita. E lembrando, hein, aqui na descrição do vídeo, eu estou deixando os links da onde eu comprei todo esse material. Bocal, canceller e até mesmo a lâmpada de LED. Então, se você quiser comprar exatamente o mesmo modelo que eu instalei aqui no carro, só clicar aqui no link da descrição, que vai estar ali os três links para você poder comprar e fazer a sua seta conjugada no padrão de LED. Então é isso, meus amigos. Esse vídeo vai ficando por aqui. A gente se vê em um próximo vídeo aqui no canal. Valeu!